Turminha, agora nós iremos conhecer algumas brincadeiras indígenas que os índios criaram em suas tribos para se divertirem, principalmente as crianças. Então vamos lá conhecer? Algumas dessas brincadeiras dos índios foram passando de geração em geração, de tempo em tempo, e estão presentes no nosso dia a dia. Vamos conhecer algumas dessas brincadeiras e brincar aí na sua casa? A primeira brincadeira é a corrida de um pé só. Precisamos traçar duas linhas no chão, uma para a chegada e uma para a partida. E o objetivo é pular com uma perna só. A segunda brincadeira é gavião e passarinhos. Vamos precisar desenhar no chão uma árvore com galhos. Cada criança, ou papai e mamãe, ocupará um galho, sendo os passarinhos. E uma criança ou adulto será o gavião. Quando começar a brincadeira, os passarinhos irão sair e o gavião tentará pegar quem estiver fora do seu galho. Também poderemos adaptar a brincadeira, utilizando círculos para ser os galhos. A última brincadeira é a peteca, onde um deverá jogar para o outro sem derrubar no chão. Caso a brincadeira escolhida seja a peteca, você poderá fazê-la utilizando o jornal. E agora que você conheceu as três brincadeiras indígenas, você vai escolher uma delas para brincar aí na sua casa. Boa diversão!